Você sente a dor do fim como se fosse um corte invisível que ninguém vê, mas que te rasga por dentro. Acorda com um vazio no peito e dorme tentando entender em que momento o amor virou ausência, a saudade virou silêncio e o outro virou alguém distante, irreconhecível. Você tenta lembrar das conversas, das promessas, dos planos. Tudo parece tão recente que chega a doer. Ainda tem vontade de chamar, de explicar, de correr atrás, porque o coração implora por uma segunda chance. Mas existe uma linha que você precisa aprender a reconhecer. A linha entre lutar por alguém e se humilhar por atenção. Entre insistir por amor e implorar para não ser esquecido. O amor que vale a pena nunca vai te colocar na posição de mendigar afeto. Você não nasceu para implorar amor. Você nasceu para viver o amor de forma inteira, recíproca, saudável. Você não precisa ser menos para caber na vida de alguém. Não precisa se calar para ser aceito. Não precisa se diminuir para ser amado. Se você tem que implorar, então já não é amor. É dependência. É apego. É medo de ficar só. E o medo da solidão costuma empurrar muita gente para situações destrutivas, disfarçadas de amor. Você se prende a quem já foi embora. Acredita que sua felicidade está nas mãos de quem te deixou. Se culpa, se compara, se anula e esquece que o centro da sua vida não pode estar no outro. Precisa estar em você. O amor próprio começa exatamente quando você para de implorar e começa a se respeitar. Quando entende que não precisa convencer ninguém a ficar. Quando escolhe se afastar de tudo que te enfraquece, inclusive de pessoas que você ama. Porque amar não pode doer tanto assim. Amar não pode te colocar em dúvida sobre o seu próprio valor. Se a presença de alguém te faz sentir menos, inseguro, em constante alerta, então isso não é amor. É laço disfuncional. É apego emocional mascarado. É carência acumulada, sendo depositada no outro, como se ele fosse a solução para o seu vazio. Você precisa entender, ninguém te completa. Você não é metade de nada. Você não é pedaço de ninguém. Você é inteiro. E quando se reconhece como alguém completo, você para de aceitar migalhas. Para de correr atrás de quem te evita. Para de justificar a falta de cuidado com desculpas que só alimentam a sua dor. O amor próprio não nasce de uma frase bonita de autoajuda. Ele nasce do fundo do poço. Do dia em que você cansa de ser ignorado, cansa de se arrastar por atenção, cansa de ouvir desculpas vazias. E finalmente decide se levantar, mesmo com o coração em pedaços. Você está sofrendo agora, eu sei. Sente falta, saudade, vontade quase incontrolável de reatar. Mas respira. Pensa. Se pergunta com sinceridade. Vale a pena implorar por alguém que não quer ficar? Vale a pena se diminuir por alguém que já mostrou que consegue viver sem você? O que você está chamando de amor talvez seja apenas medo. Talvez seja só costume. Talvez seja o trauma de abandono falando alto. Talvez seja a sua autoestima pedindo socorro. Mas você ainda tem tempo de voltar para si mesmo, de recomeçar, de se escolher. Você não precisa de alguém que te ame primeiro para depois se amar. Você precisa se amar o suficiente para não aceitar qualquer amor, qualquer atenção, qualquer presença instável. Quem tem amor próprio não se conforma com pouco. Porque entende que o mínimo nunca será suficiente para alguém que aprendeu a se respeitar. Você pode estar despedaçado agora, mas a reconstrução começa pela decisão de não se abandonar. Mesmo que todos tenham ido, mesmo que a pessoa que você ama não volte, você ainda pode voltar para você. Não implore por respostas, não implore por mensagens, não implore por encontros forçados. Tudo que nasce da insistência morre na indiferença. O que é real não precisa ser implorado. E se você tiver que se calar para ser amado, está no lugar errado. Pessoas certas não te deixam confuso. Não te obrigam a rastejar emocionalmente. Não somem para te testar. Não te desrespeitam esperando que você continue ali. Enquanto você estiver implorando, estará se afastando de quem você realmente é. Estará alimentando a falsa ideia de que precisa do outro para ser feliz. Quando, na verdade, sua felicidade não depende de ninguém além de você. Quando você parar de correr atrás e começar a correr por si, tudo muda.
Seu olhar muda, a energia muda, as pessoas ao seu redor percebem, inclusive aquela que um dia te deixou. Talvez volte, talvez não, mas você já não estará mais esperando. Porque quem se encontra de verdade para de se perder por quem não sabe ficar. Você não precisa mudar para ser aceito. Você precisa ser você para atrair quem te reconhece. Quem realmente vê o seu valor não exige que você se machuque para provar que ama. Não transforma tudo em disputa. Não desaparece para ver se você vai correr atrás. Quem ama de verdade, cuida, fica, escolhe estar presente. Se te deixou, aceite. Se não quer mais, respeite. Se não sente o mesmo, siga. Mas nunca, nunca se abandone para manter alguém. Nunca se destrua tentando salvar o que só você quer. Você merece reciprocidade. Merece presença. Merece carinho sem cobrança. E tudo isso começa quando você entende que amar não é se anular. Não é se deixar por último. Não é engolir dor em nome da esperança. Você vai se levantar. Vai limpar as lágrimas. Vai reconstruir sua vida passo a passo. Vai se olhar no espelho com mais respeito. Vai se lembrar do seu valor, mesmo que ninguém mais lembre. Vai caminhar com dor, até que a dor vire saudade, e a saudade vire paz. Vai respirar fundo e perceber que você nunca precisou implorar por amor. Só precisava se lembrar do amor que sempre esteve aí, dentro de você. Então não implore amor, cultive amor próprio. Porque quando você se escolhe, o universo responde. Pessoas certas chegam, outras retornam, e as erradas somem naturalmente. Você não precisa se explicar, não precisa convencer ninguém do seu valor. Basta se tornar alguém que sabe exatamente o que merece, e que não aceita nada menos do que isso. Quem ama com amor próprio não vive de migalhas, não vive de esperança, vive de verdade, de atitude, de clareza, de luz própria. E é isso que você vai fazer a partir de hoje. Não para chamar a atenção de ninguém, mas porque você cansou de mendigar amor quando já tinha tudo para ser completo. E quando você parar de implorar, vai perceber que o amor mais forte que existe é aquele que nasce depois da dor, depois da queda, depois da solidão. Aquele amor que você constrói com você mesmo, dia após dia, em silêncio, até que o mundo perceba que você voltou. Não para correr atrás de ninguém, mas para ocupar o lugar que é seu.